Muito prazer. 시간이 많이 지났습니다. Passou bastante tempo já. 원래 제가 9시 55분부터 말씀 전하는 건데 Na verdade, o meu horário era às 9h55, 시간이 지나갔습니다. mas passou bastante tempo já. 제가 많이 이야기하지 않겠습니다. Eu não vou prolongar muito a minha palavra, a minha pregação. 1시간만 하겠습니다. Vou pregar só em 1 hora, tudo bem? 반갑고요. Muito prazer em conhecê-los. 제가 이번만큼은 시간을 좀 잘 지키라고 이야기를 했습니다. Nesta vez eu pedi para os pastores guardarem o horário. 보통 제가 그 카페에 초청받아 갑니다. E eu também sou convidado, né, para participar de outros cafés, de outros conselhos. 9시 시작한다고 해서 가면은 E se me convidam para estar 9 horas no café, 가보면 사람들이 와 있지 않습니다. eu chego às 9, mas ninguém ainda chegou. 어떤 목사님은 여기가 브라질이기 때문에 그렇다고 말했어요. E algum pastor me disse: Pastor, quem é? Porque aqui é o Brasil. 한국도 예전엔 그랬습니다. A Coreia antigamente era assim. 그러나 그리스도인들은 그렇게 하면 안 됩니다. Mas o cristão não pode ter esse hábito. 특히 리더들은 그렇게 하면 안 됩니다. 리더들은. Principalmente os líderes. 왜냐하면 우리는 하나님의 자녀이기 때문에. Porque nós somos filhos de Deus. 하나님의 자녀들은 약속의 자녀들입니다. Os filhos de Deus são os filhos da promessa. 그렇다면은 하나님의 자녀들은 하나님의 성품을 담고 있기 때문에 Então, já que os filhos de Deus têm o mesmo coração de Deus, 하나님 앞에 살아야 하는 겁니다. tem que viver diante de Deus. 우리는 이런 CLF에 사실 많은 것들이 필요하지 않습니다. Na verdade, no nosso congresso de pastores, a gente não precisa de muitas coisas. 예수 그리스도만 높여야 하고 Temos que exaltar somente Jesus Cristo. 예수님만 찬양해야 하고 Temos que louvar somente para Ele. 어떤 인간도 높여줘서는 안 됩니다. Não podemos exaltar homem nenhum. 제가 오늘 사실 어제 제가 희우에 갔다 왔는데 Na verdade, ontem eu voltei do Rio de Janeiro 제가 이 큰 차를 몰고 갔습니다. e eu estava dirigindo a van da igreja. 그래갖고서 이렇게 허리가 이렇게 담이 들렸습니다. E eu tive um mau jeito na minha coluna. 그래서 제가 오늘 새벽 6시에 병원에 갔습니다. E hoje às 6 horas da manhã eu fui para o hospital. 나를 이렇게 고쳐주는 그 마사지 해주는 분이 계시는데 E ali tem o massagista, né, que trata o meu corpo. 내가 오늘 여러분들 앞에 서야 하는데 E eu falei, nossa, eu pensei, nossa, eu tenho que ficar diante dos pastores hoje. 일어나가지고 허리가 구부러지는데 한 30분 걸려. Só que levava 30 minutos para eu me levantar de tanta dor que eu sentia. 오늘 그분이 저를 좀 이렇게 만져줬어. Só que hoje ele mexeu na minha coluna. 원래 오늘 그분은 일하는 날이 아닌데 Na verdade, hoje ele não trabalha, 제게 시간을 내줬어. mas ele agendou esse horário comigo. 그래서 지금은 굉장히 좀 자유로워졌어. E hoje, agora eu já estou bem melhor. 하나님이 역사하시기 전에 사단도 역사하고 Eu sempre digo que antes de Deus trabalhar, sempre Satanás se opõe. 또 사단이 역사해도 이렇게 이기노라 하면 Sim, é só ignorar, sabe, o trabalho de Satanás. 오늘 제가 그냥 떠라도 없이 그냥 하려고 했는데 Na verdade, hoje eu queria pregar sem o intérprete, 제가 어떤 형제에게 물었습니다. mas eu perguntei para o irmão: 내가 그냥 볼트게스를 하는 게 낫겠냐 아니면은 떠라도 쓰면 좋겠냐. seria melhor eu pregar diretamente em português ou usando o intérprete? 목사님 오늘 굉장히 많은 새로운 사람들이 오는데 E ele diz: Pastor, hoje vão vir muitos pastores na nossa igreja. 목사님이 통역을 쓰는 게 좋을 것 같습니다. Eu acho melhor o pastor usar o intérprete. 저도 알아요. 제가 볼트게스 하면 굉장히 소딱기가 많은 걸 제가 알아요. Eu sei que eu também tenho muito sotaque quando eu falo em português. 하지만 저는 에스트랑제이로니까 Mas já que eu sou estrangeiro, fazer o quê? 그래도 괜찮겠다 싶어서 제가 볼트게스로 하려고 했는데 Mesmo assim, eu queria pregar em português. 그 형제가 나에게 통역을 쓰는 게 좋겠다고 하더라고요. Mas o irmão, ele me recomendou: Pastor, é melhor o senhor pregar com intérprete. 내가 하나님 나에게 해주시는 소리로 내가 인정하고 E aí eu reconheci como a voz de Deus para mim. 내가 위에 올라가 성경을 바꿔서 왔습니다. Por isso eu troquei a minha Bíblia para a Bíblia coreana. 볼트게스를 하면은 훨씬 더 말씀을 많이 전할 수 있는데 Sim, se eu prego em português, eu tenho mais tempo para pregar. 통역을 하면 벌써 절반을 빼앗겨 버리는. Mas se eu uso o intérprete, eu só tenho a metade do tempo. 통역을 쓰다 보면 자꾸 제가 말이 빨라집니다. E quando eu uso o intérprete, a minha pregação acelera. 여러분 마지막에 우리가 CLF 한 걸 기억합니까? Vocês lembram da última pregação do nosso último encontro aqui com os pastores?
기억합니까? Alguém lembra? 감사합니다. Obrigado. 오늘 저희가 사실은 500명이 넘는 목사님들이 온다고 해서 Hoje, na verdade, a gente estava esperando 500 pastores. 정말 많은 음식을 준비했습니다. Preparamos muita comida lá embaixo. 우리 형제자매들은 일주일 내내 이 행사를 위해서 또 우리가 준비하고 기도했습니다. Os irmãos da igreja, durante essa semana, em oração, prepararam esse café. 물론 კვantita지가 중요한 건 아닙니다. Para mim, a quantidade não importa. 퀄리다지가 중요한 Para 거. mim, vale mais a qualidade. 아멘. Amém? 그래서 오늘 여러분들이 뭐 많이 오지 않았다 해도 Por mais que hoje não vieram muitas pessoas, 하나님 앞에 감사한 마음을 가지고 있습니다. mas eu tenho muita gratidão a Deus. 오늘 제가 이 요한복음 3장을 한 구절 읽겠습니다. Hoje eu quero ler um versículo junto com vocês. 14절입니다. João capítulo 3, 3장 14절, versículo 14 16절까지 até o versículo 16. 이 앞에 글씨가 아마 뜰 겁니다. E vamos mostrar aqui no telão o versículo. 요한복음 3장 14절. João 3,14. E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo que nele crê tenha vida eterna. Porque Deus amou ao mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. 네. 이 말씀은 뭐 우리 모두가 다 잘 아는 말씀입니다. São versículos que todos conhecem. 이 성경의 대표적인 구절을 찾으라면 아마 요한복음 3장 16절일 겁니다. E é um versículo, né, que mostra toda a Bíblia. 그럼 요한복음 3장 16절에 Então, em João 3,16, 이렇게 기록되어 있습니다. está escrito assim: 저를 믿는 자마다 para que todo que nele crê 멸망치 않고 não pereça, 영생을 얻는다. mas tenha a vida eterna. 그러면은 우리가 믿는 자, Então, para aqueles que crê, 안 믿는 자. e tem aqueles que não creem. 내가 만약에 세탁소 주인이라면은 Suponhamos que eu sou dono de uma lavanderia. 깨끗한 옷인지 Por exemplo, eu tenho uma roupa limpa 더러운 옷인지 ou uma roupa suja. 구별할 줄 알아야 합니다. Eu tenho que saber distinguir essas duas 그래야 roupas. 더러운 옷은 세탁소에 넣어서 세탁기에 넣어서 깨끗하게 빨고 Aí sim eu coloco a roupa suja na máquina e ela vai ser lavada. 깨끗하게 나온 옷은 다림질해 가지고 걸어놓고 E eu passo a roupa, essa roupa aqui já está limpa. 그러면 우리는 Então 우리 리더들은 nós líderes, 하나 알아야 합니다. temos que saber uma coisa: 누가 믿는 자인지 quem é aquele que crê 누가 믿지 않는 e 자. quem é aquele que não crê. 믿는 자는 영생을 얻는데 Aquele que crê tenha a vida eterna, 믿지 않는 자는 멸망을 당하는 겁니다. mas ao que não crê, perece. 그럼 믿는 거와 믿지 않는 걸 어떻게 구별하지? Então, qual é a diferença entre aquela pessoa que crê e aquele que não crê? 자, 성경은 말합니다. A Bíblia diz, pastores, 자, 18절에 보면은 no versículo 18, 저를 믿는 자는 심판을 받지 아니하는 것이요 믿지 아니하는 자는 하나님의 독생자 이름을 믿지 아니함으로 벌써 심판을 받은 것이라고. quem nele crê não é julgado, o que não crê já está julgado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de 믿는 Deus. 사람은 Aquele que crê 꼰대나성이 없어요. não tem mais condenação. 왜요? Por quê? 은혜 아래 있기 때문에. Porque ele está debaixo da graça. 믿지 않는 사람은 Mas ao que não crê, 꼰대나성이 있어요. já está julgado. 왜요? Por quê? 율법 아래 있기 때문에. Está debaixo da lei. 그러면은 어디 아래 있느냐가 중요한 Então 거예요. é muito importante você estar debaixo de qual lugar? 은혜 아래 있느냐? Debaixo da graça 행위 아래 ou 있느냐? debaixo das obras da lei? 호주에 제임스 해리슨이라는 사람이 있습니다. Tem um australiano chamado James Harrison. 그 PPT 한번 띄워줄래요? Por favor, mostre os slides. 자, 이 보면은 이 사람은 나이가 80입니다. Ele tem 80 anos. 그가 14살 때에 사고로 수술을 하게 됐습니다. E aos seus 14 anos ele teve um acidente, ele fez uma cirurgia 그리고 폐를 하나 떼냈습니다. e teve que tirar um dos seus pulmões. 그리고 그는 피가 RH 형이요, 마이너스형이었어요. E o seu sangue era RH HR negativo. 1000명당 1명밖에 없는 피입니다. É um caso de
para 1000 pessoas acontece esse caso. 뭐 O형, 저는 O형인데 Por exemplo, eu sou O, tipo sangue O. A형, A, tipo B형. sangue A. Tem A o não. B, tem bastante. 그러나 RH-형은 드뭅니다. Mas é difícil você encontrar HR negativo. 그 수술을 받으면서 E ele fazendo essa cirurgia, 많은 피가 필요했습니다. ele estava precisando de muito sangue. 13리터의 피가 필요했습니다. Ele estava precisando de 13 litros de sangue. 수술이 잘 됐고요. A cirurgia ocorreu muito bem. 그리고 그 아이는 건강을 회복하게 됐습니다. E assim a sua saúde foi bem recuperada. 아버지가 그 아이에게 이야기했습니다. E o pai dele disse: 해리슨, Harrison, 네가 이름은 모르지만 너를 위하여 많은 사람이 내게 피를 주었다. você não sabe de uma coisa, mas muitas pessoas doaram sangue, por isso você está vivo agora. 너는 그것을 잊어버리면 안 돼. Você não pode se esquecer disso. 해리슨이 그 후 4년 뒤에 18살이 될 때에 E depois que passou alguns anos, 그는 피를 다른 사람에게 수혈해 주기 시작했습니다. e aos seus 14 anos ele começou a doar o seu sangue, 일주일에 한 번. uma vez por semana. 그가 60년 동안 E assim, durante 60 anos, 1000번의 피를 수혈할 수 있었어요. ele doou 1000 vezes. 근데 그가 피를 수혈해 주면서 Ele doando o sangue, 의사가 깜짝 놀랐어요. o médico ficou assustado. 이 사람의 피가 RH-형이었는데 E o seu sangue era negativo, RH+형으로 바뀌어버린 só 거예요. que o seu sangue mudou para RH positivo. 14살 때 피를 수혈 받을 때에 Quando aos seus 14 anos ele doou, recebeu, 피를 잘못 넣은 거예요. colocaram um sangue errado nele. RH-형이 있고 RH+형이 있는데 Por exemplo, tem o RH negativo e RH positivo. 그냥 RH-형이 들어가면서 피가 잘못 들어가면서 몸 안에 항체가 생긴 거예요. Mas colocando negativo, e esse sangue começou a atacar o seu próprio corpo. 근데 이 사람 몸 안에 피가 싸우면서 몸 안에 백신이 항체가 생긴 거예요. Só que acontecendo essa batalha dentro do seu organismo, se formou anticorpos dentro do seu corpo. 그냥 RH-+형이 아니고 Não era simplesmente RH negativo ou positivo. RH-든 플러스든 이 사람의 피가 들어가면 그 사람을 살릴 수 있는 항체가 들어있는 거예요. Agora, nesse sangue, no sangue do Harrison, tem anticorpos que pode combater o RH negativo e positivo. 그러면서 이제 이 사람의 피가 그때 당시에 호주에 아기를 가진 임산부들이 굉장히 많은 아이들이 신생아가 죽어갔는데 E naquela época na Austrália, né, muitas mães, depois que deram à luz os seus filhos, esses filhos morreram. 왜냐하면은 엄마 피가 아이 피에게 딱 공격을 시작하면서 Porque o sangue da mãe começou a atacar o sangue do próprio filho dentro do ventre. 아이가 죽기도 하고 E assim morria dentro do ventre 아이가 불구자가 되기도 했어요. ou nascia com algum tipo de defeito, um 우리 deficiente. 몸 안에는 다른 것을 적으로 생각하기 때문에 막 공격을 하는 거예요. Porque o corpo reconhecia como um agente ofensivo e atacava isso. 그러니까 많은 사람이 죽어가는데 E assim- 아이들이 죽어가는 신생아들이 Muitos bebês morreram naquela época. 이 해리슨 피가 들어가면은 Só que entrando o sangue do Harrison nesses bebês, 이 해리슨에 있는 그 혈청이 들어가면은 o sangue do Harrison entrando nesses corpos, 그 병이 낫는 거예요. eles foram curados. 그래서 이 해리슨의 피로 인해서 Então, pelo sangue do Harrison, 2 milhões criança가 살아났습니다. 2 milhões de crianças foram 이 recuperadas. 사람의 피가 들어갈 때마다 Esse sangue entrando no corpo, 200만 명의 어린아이들이 살아날 수 2 있었습니다. milhões de crianças foram curadas. 그래서 이 사람을 보고 황금의 팔을 가진 사나이라고 별명이 붙었습니다. Por isso ele teve um apelido, né? Um apelido, o herói do braço forte. 1000번의 수혈을 했지만은 Ele doou 1000 vezes o seu sangue. 아직도 수혈할 때는 자기도 따끔하고 아프다고 말합니다. E hoje também, quando ele vai doar sangue, ele sente dor. 이제 그의 나이 80세입니다. E hoje ele tem 80 anos. 그리고 이제 더 이상 남에게 피를 줄 수 없는
사람이 됐지만은 chegou numa idade onde ele não pode mais doar sangue, 이 사람의 피로 인하여 그 혈청을 인하여 백신이 만들어지고 mas através desse sangue foram criados anticorpos dentro do seu 이 organismo. 한 사람으로 인하여 E por causa de uma pessoa, 200만 명의 신생아가 살아나는 은혜를 입었단 말이에요. 2 milhões de crianças foram curadas. 사람의 피는 굉장히 중요합니다. E eu falo que o sangue da pessoa é muito importante. 평범한 여러분들도 하루에 5,000개씩 비정상적인 세포가 나타납니다. No caso de vocês, pessoas normais, por dia, no nosso sangue aparecem 5.000 células irregulares. 자, 그게 만약에 내추럴 킬러라고 하는 이 항체가 만약에 그 바이러스를 잡아먹지 않으면은 Por exemplo, se a célula NK, Natural Killer, não combater essas células irregulares, 여러분들 암에 걸리고 vocês vão pegar câncer, 병에 걸리는 vão 겁니다. pegar doenças. 그래서 저 사람의 피를 빼보면은 Então, quando a gente coleta o sangue da 그 pessoa, 피를 보는 순간에 No 그 mom- 사람의 건강을 알 수가 no 있어요. momento que a gente vê o sangue, nós podemos saber o estado da saúde da pessoa. 피 안에는 다른 바이러스가 들어오면 싸울 수 있는 항체가 있는데 Porque dentro do sangue tem os anticorpos que combatem esses agentes ofensivos. 건강한 사람은 A pessoa saudável, 이 항체가 딱딱 이렇게 떨어져 있어요. esses anticorpos estão bem espalhados. 근데 몸이 약한 사람은 Mas as pessoas que têm uma saúde mais fraca, 이 항체가 다 붙어 있어. esses anticorpos estão todos grudados. 그리고 피 속에 누룩이 들어 있고 E 곰팡이가 no sangue tem fungos. 피 하나를 빼보면은 Quando a gente coleta o sangue, 그 사람이 암에 걸렸는지도 알 수가 있고 dá para ver se a pessoa tem câncer. 이 사람의 건강을 금방 체크할 수가 있습니다. E dá para saber o estado da saúde da pessoa. 저는 의사가 아닙니다. Eu não sou médico, tá bom, pastores? 저는 영적인 의사입니다. Eu sou um médico espiritual. 여러분 마음도 그렇습니다. Isso também acontece com o teu coração. 우리의 마음 안에도 바이러스라고 하는 것이 들어오면은 Se esses vírus também entrarem no nosso coração, 그건 독이 되어서 우리 건강을 해치는 것처럼 assim como esse vírus é um veneno que vai danificar a tua saúde, 우리 마음도 마찬가지입니다. isso também acontece com o nosso coração. 건강한 사람은 항체가 튼튼해야 되는 것처럼 Assim como a pessoa saudável tem anticorpos saudáveis, 자, 마음에 항체도 있어야 하는 겁니다. o nosso coração também precisa de 우리 anticorpos. 그걸 믿음이라고 하는 Isso eu 겁니다. chamo de fé. 믿음을 무너뜨리는 게 뭔지 압니까? Sabe o que derruba a tua fé? 불신이에요. É a desconfiança, 믿지 않는 거예요. é a incredulidade. 그리고 그거는 죄라 말입니다. E isso eu chamo de pecado. 죄가 뭡니까? O que é pecado? 믿지 않는 거예요. É a incredulidade. 노아 시대 때에 Na época de Noé, 그들이 왜 죽었습니까? porque muitas pessoas morreram? 안 믿어서 죽은 거예요. Porque não creram. 방주를 만들어 놨는데 Já fizeram a arca. 구원이 준비되어 있는데 Deus já havia preparado a salvação. 자기 생각을 믿는 사람들은 노아의 말을 안 받았어요. Mas as pessoas que acreditaram no seu raciocínio não entraram na arca. 안 들어간 거예요. Não entraram. 들어가면 되는데 Era só entrar. 왜 못 들어갔습니까? Mas por que não entraram? 세상에 무슨 홍수로 세상이 덮여 Como assim Deus vai cobrir esse mundo com o dilúvio? 안 믿는 거예요. Não acreditaram. 그들이 죽은 이유는 Por que morreram? 구원이 준비되어 있지 않는 게 아니라 Não é porque a salvação não estava completa. 믿지 않아서 죽은 거예요. Morreram porque não acreditaram. 왜 이제 사람들이 지옥 가는지 압니까? Então, por que as pessoas vão para o inferno hoje? 죄 때문입니까? Por causa do pecado? 표면적으로 보면 죄 때문에 지옥 갑니다. Aparentemente é por causa do pecado. 그렇지 않습니다. Mas não é por causa do pecado. 성경은 뭐라고 말합니까? O que a Bíblia diz? 죄라 함은 저희가 믿지 아니함이라고 말했습니다. Do pecado porque não creram. 자, 요한복음 16장 9절에 Em João 16:9, 죄를 뭐라고 이야기했습니다. ali explica o pecado. 믿지 않는 거라고. O que é 말해요. pecado? 자, Não crer. 노아 방주가 있는 것처럼 Assim como Deus já havia preparado a arca de Noé. 구원에 예수 그리스도가 있는데 Deus já preparou a arca que é Jesus Cristo. 왜 사람들이 지옥 갑니까? Mas por que mesmo assim as pessoas vão para o inferno? 안 믿는 거예요. Porque não creram. 그게 죄입니다. Isto que é pecado. 자, 사람들의 마음 안에 Porque no coração das pessoas, 마음 안에도 항체가 있듯이 no nosso organismo, nós temos anticorpos. 우리 생각을 이길 수 있는 유일한 것은 하나님의 말씀입니다.
A única coisa que nos permite vencer o diabo é a palavra de Deus. 말씀은 생명이에요. Porque 물과 a 같아서. palavra de Deus é a vida. 말씀은 빛이에요. A palavra de Deus é a luz. 말씀은 그 말씀 자체가 능력이 A 있어요. palavra de Deus tem poder. 내가 말씀을 믿어야지. Eu não preciso me esforçar, eu tenho que acreditar. 그렇게 하지 마세요. Não precisam se esforçar. 말씀은 내가 믿는 게 아니고 Não sou eu que creio na palavra. 말씀이 그냥 내 마음에 들어와서 나를 하나님 앞에 믿을 수 있게 해주는 A 겁니다. palavra me permite confiar em Deus. 아멘. Amém. 내가 말씀을 잡으면은 Se eu seguro a palavra, 말씀과 반대되는 형편이 나타나면 se eu encontro uma situação oposta da 그 palavra, 사람 말씀을 버려버려요. esta pessoa abandona a palavra. 말씀이 나를 잡아주면 Mas se a palavra está segurando o meu coração, 내가 연약해도 por mais que eu seja fraco, 말씀이 나를 이끌어가는 겁니다. mas nesse momento a palavra me conduz. 내가 손주가 있는데 Eu tenho um neto, 3명이 eu 있습니다. tenho 3 netos. 내가 이제 계단을 내려갈 때는 항상 손을 잡습니다. Quando eu desço as escadas, eu sempre pego na mão deles. 근데 이놈들이 내 손을 잡아요. Só que essas crianças querem pegar na minha mão. 그럼 내가 얼른 빼가지고 Então eu tiro a minha mão, 내가 얘를 잡아요. eu seguro na mão dos meus netos. 그죠? Certo? 그 내가 내려가면은 E quando eu desço, 얘가 잘못 가도 ele pode escorregar, 내가 잡을 수가 있어요. mas eu estou segurando ele. 근데 얘가 나를 잡으면 Mas se ele me segurar, 지가 잘못하면 지가 손을 놓고 넘어지는. se ele escorrega, ele solta da minha mão, ele cai. 어느 날 어떤 자매가 성경을 봤습니다. Um dia, uma irmã estava lendo a Bíblia. 내년 이맘때 아들을 낳으리라. Amanhã, no ano que vem, a estas horas, darás à luz um filho. 나이가 22살밖에 안 됐는데 E ela só tinha 22 anos. 성경을 보다가 Ela lendo a Bíblia, 말씀이 마음에 들어왔어요. essa palavra entrou no coração. 자기는 그냥 늘 성경을 읽었어요. E ela só leu a Bíblia. 여러분들도 성경 읽죠? Vocês também leem a Bíblia? 네, 저는 2달에 한 번 정도 성경을 읽습니다. Eu leio a Bíblia inteira em 2 meses. 저는 새벽 기도 끝나면은 Quando termina o culto de madrugada da 저희들이 nossa 6시에 igreja, 늘 새벽 기도가 있습니다. todo dia 6 da manhã nós temos o culto de madrugada. 30분 동안 말씀을 전합니다. Durante 30 minutos eu prego a 그리고 palavra. 저는 항상 저 문 옆에 앉아서 꼼짝 안 하고 성경을 E 읽습니다. depois do culto eu sento ali do lado da porta e começo a ler a Bíblia. 그러면은 2달에 한 번 정도 성경을 볼 수. E assim, em 2 meses eu consigo terminar a Bíblia inteira. 그래서 그 자매도 성경을 읽었습니다. E essa irmã também estava lendo a Bíblia. 그리고 그냥 그 말씀이 들어왔어. E esse versículo entrou no coração. 어느 날 선을 보게 됐습니다. E um dia ela foi encontrar com seu futuro marido. 그리고 저희들 교회 주위하는 형제하고 선을 봤습니다. E ela se casou com o irmão da minha igreja, o maestro do coral. 그리고 결혼을 하게 됐습니다. E eles se casaram. 아기를 가졌습니다. E ela ficou grávida. 많은 할머니들이 저거 딸이다고 막. E as vovós estavam falando, nossa, é barriga de menina. 근데 성경은 Mas o que a Bíblia está dizendo? 명년 이맘때 아들을 낳는다고 했어. No ano que vem darás à luz um filho. 이 자매는 결혼할 나이도 아닌데 E ela não tinha idade para se casar ainda. 그리고 잘생겼지도 않았어. E também não era tão bonita assim. 내가 처음에 그 자매를 만날 때 Quando eu vi ela pela primeira vez, 내가 우리 형제를 봤어요. eu lembrei do irmão da 우리 minha 형제는 igreja. 키도 크고 O irmão da minha igreja era bem alto, 아주 잘생겼어. bonito. 근데 그 자매를 보니까 Mas eu vendo para a irmã. 이 형제가 시험 될 것 같았어. Eu acho que ele vai cair em tentação se ver ela 이 assim. 자매가 이래 웃는데 Porque ela deu um sorriso, 이 위에 pastores. 잇몸이 보였어요. Deu para ver até a gengiva da parte de cima. 수박 먹기 딱 좋은 이빨이. Ela tinha dentes prontos para cavar uma melancia. 내가 말했더니 나 같으면 Falei, 어떨까? nossa, ele vai recusar ela. 근데 그 형제 돌아와서 물어봤어요. E aí ele voltou para a igreja e eu perguntei pro irmão: 결혼할 거야? irmão, você vai se casar ou não? 결혼하겠대요. Pastor, sim, eu aceito. 이 자매와 이야기하는 동안에 Enquanto ele estava conversando com ela, 이 형제가 이 자매가 참 영적인 자매라는 걸 ele 느꼈어요. sentiu que a irmã era muito espiritual. 그래서 자기는 외모가 중요하지 않다. E para ele a aparência não era importante. 자기는 영적인 자매로. Eu quero me casar com uma irmã espiritual. 그리고 자매가 성경 본 그 딱 1년 만에 E depois de um ano, aquele dia que ela leu a Bíblia, 아들을 낳았어요. ela teve um filho. 그 자매가 한 게 아니에요. Não foi ela quem se esforçou 그냥 para isso. 성경을 읽었어요. 차례대로. Ela só estava lendo a 창세기, Bíblia. 출애굽기, 레위기, 민수기, 신명기, 여호수아 성경을 읽었어요. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, Josué, Juízes. 그 말씀이 들어왔어요. E esse versículo entrou nela. 그건 사라에게 한 말이에요.
Eram palavras ditas a Sara. 네가 명년 이맘때 아들을 낳을 거야. No ano que vem, a estas horas, darás à luz um filho. 이 말씀이 이 자매 마음 안에서 사라지진 않는 E esse 거예요. versículo não saía do coração 그 dela. 말씀이 능력이었어요. Por isso eu digo que a palavra tem poder. 내가 말씀을 잡는 게 아니에요. Não sou eu que seguro a 내가 믿는 게 palavra. 아니에요. Não sou eu que creio. 그 말씀이 들어와서 내 마음에 믿을 수 있는 힘을 주는 A 거예요. palavra entra no meu coração e me permite fé para confiar na Bíblia. 그게 믿음이에요. Isto eu chamo de fé. 그래서 여러분들도 성경을 읽어야 하는 Por isso eu 겁니다. digo, pastores, temos que ler a Bíblia. 자, 이제 우리는 성경으로 돌아가야 합니다. E nós dizemos, nós temos que voltar para a Bíblia, pastores. 성경만이 유일한 하나님의 능력이기 때문에. Porque o poder de Deus se manifesta na Bíblia. 자, 우리 마음에 죄가 들어오면은 Por exemplo, pastores, se o pecado entra no nosso 그 coração, 죄가 우리 마음에 미움을 일으키고 esse pecado nos permite ódio, 시기하는 마음을 일으키고 raiva, inveja. 결국 죄의 싹은 사망입니다. E o salário do pecado é a morte. 육신의 생각은 사망입니다. O pendor da carne dá para a morte. 바이러스가 들어와서 몸을 병들게 하는 것처럼 Assim como o vírus nos traz doença, 죄가 들어와서 o pecado 불신이 들어와서 traz desconfiança. 죄를 하나님 앞에 그 영혼이 망하는 겁니다. E o teu espírito é afastado diante de Deus. 구약 성경에 보면요, No Antigo Testamento 노뱀이 나옵니다. aparece a serpente de 오늘 bronze. 시간이 많이 지났으니까 제가 여기 보면 노뱀이 나오죠. Então, estão vendo a serpente de bronze? 뭐라고 되어 있습니까? O que está escrito? 노뱀을 위해 장대를 위해 달라. 그 Faz uma 노뱀을 serpente abrasadora, põe-na sobre uma haste. 쳐다보면 살리라 그랬어요. E todo que for pecado mirar, viverá. 예, 병원 마크가 다 이래 돼 있죠. Em todos os 그죠? hospitais tem esse símbolo, 다 뱀이 certo? 들어 있죠. Tem uma serpente. 예, 이게 바로 노뱀을 의미하는 겁니다. Então simboliza a serpente de bronze. 이스라엘 백성들이 O povo de Israel 하나님을 원망하고 murmurou contra Deus. 하나님이 인도하는 길로 가지 않고 Não foram pelo caminho que Deus guiou. 하나님을 원망하고 모세를 원망했을 때 Murmuraram contra Deus e contra Moisés. 하나님 불뱀을 보냈어요. Deus mandou as serpentes abrasadoras 울기 시작했어요. e começaram a morder, picar. 그렇죠? Não foi? 왜 뱀에게 물리면 죽습니까? Porque ao ser picado o povo começou a morrer. 그럼 뱀 좋아하는 사람이 없죠? Aqui ninguém gosta de cobras, certo? 왜 뱀에 물리면 죽습니까? Porque morreram pela picada dessas serpentes? 독이 있으니까. Por causa do veneno? 독이 있으면 죽습니까? Então, por causa do veneno a pessoa morre? 독이 어떻게 하는 겁니까? O que devemos fazer com o veneno? 자, 제가 비디오 하나 보여드리겠습니다. Eu vou mostrar um vídeo para vocês. 인도의 꼬브라입니다. É uma cobra da Índia. 이빨 사이에 Nos caninos 구멍이 있습니다. tem um buraco. 물으면 E se ele pica, 독이 나옵니다. desses buracos sai o veneno. 그 한 방울이 Uma gota de veneno 수백 명을 죽일 수가 있습니다. mata milhares. 피에다가 딱 들어가는 순간에 Quando se aplica no sangue, 피가 굳어버립니다. o sangue coagula. 혈관이 막히고 A veia é entupida. 심장에 들어가면 Se penetra no coração, 심장 마비가 일어납니다. o coração para. 자, 독이 왜 무섭습니까? Por que o veneno é perigoso? 피가 돌지 못하도록. Impede do sangue circular. 그럼 산소가 공급이 안 되니까 Por exemplo, se não tem circulação de oxigênio, 쿵 하고 쓰러지는 거예요. a pessoa cai. 우리 장로님도 말이 3마리 있었는데 Eu tenho um ancião aqui na igreja, ele tinha 3 다 cavalos. 뱀에게 죽었어요. Todos morreram pela picada da serpente. 얼마 전에 까라가타투바 우리 교회가 걔가 진돗개 파스토랄 레몽이 있는데 Algum tempo atrás, a nossa igreja de Caraguatatuba, ali nós tínhamos um pastor alemão, 죽었어. um cachorro, ele morreu. 비디오를 돌려보니까 E nós vimos pelas imagens da câmera, 밤에 뱀하고 막 싸우다가 o cachorro estava brigando com uma cobra 뱀에게 물린 거예요. e foi picado por esta 자, cobra. 독이 들어가면은 Se o veneno entra, 피가 꼬아골라 돼가지고 o sangue coagula 핏줄이 막히니까 e a veia é entupida. 그게 심장으로 들어가면 E se entra no coração, 죽는 거예요. a pessoa morre. 독이 무섭습니다.
O veneno é perigoso. 자, 죄가 그렇습니다. O pecado também é assim. 죄가 들어오면은 Se o pecado entra, 자, 이 죄가 들어와서 사람을 죄의 삭선 사망이기 때문에 já que o salário do pecado é a morte, 자, 너희들은 말하는 나는 살인하지 않았다고 말하지만은 vocês não estão dizendo que vocês mataram. 형제를 보고 나가라고 하면 넌 벌써 살인한 거야. Mas eu digo em verdade, se você diz para o teu irmão, ô tolo, você já matou ele. 야, 너는 간음하지 않았다고 말하지만은 Ei, você está falando que nunca adulterou. 여자를 보고 하고 예쁘다 그렇게 하면 벌써는 간음. Mas se você olhar para uma mulher e achar ela bonita, você já adulterou com ela. 예수님이 말하는 것은 O 마음에 conceito, 관한 거예요. o conceito de Jesus Cristo está relacionado ao coração. 그래서 이스라엘 백성들이 많은 사람이 죽었습니다. Por isso, muitos do povo de Israel morreram. 그때에 하나님 모세에게 E naquele momento Deus disse para Moisés: 노뱀을 달으라고 말했습니다. 장대 위에. coloca numa haste uma serpente de bronze. 그 노뱀이 누굽니까? Quem representa a serpente de bronze? 오늘 이 요한복음 3장에 Hoje nós lemos João capítulo 3, 14. versículo 14. 모세가 광야에서 뱀을 든 것 같이 인자도 들려야 하리니. E do modo porque Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja 그럼 levantado. 뱀에 물린 사람은 Aquele que foi picado, 노뱀을 쳐다보면 사는 거. se olha para a serpente de bronze, vive. 불뱀이 있고 Eu tenho as abrasadoras, 노뱀이 있어요. eu tenho a de bronze. 내가 땅을 쳐다볼 거냐? Eu vou olhar para o chão 장대 위 하늘을 쳐다볼 ou 거냐? eu vou olhar para o alto. 내가 나를 쳐다볼 거냐? Eu vou olhar para mim 내가 예수 그리스도를 바라볼 ou 거냐? eu vou olhar para Jesus Cristo. 뭐가 믿음입니까? O que é fé? 내가 나를 지켜야 되는 게 아니고 Eu não devo me proteger. 내가 문제와 싸워야 되는 게 아니고 Eu não devo brigar com os meus 내가 problemas. 고통을 밀어내야 되는 게 Eu não 아니라 devo expulsar esses venenos. 노뱀을 바라보면은 Se eu olho para a serpente de bronze, 물려도 괜찮아. pode me picar. 아멘. Amém? 그게 믿음이에요. Isto que é fé. 믿음을 가진 사람은 As pessoas que têm fé, 자기가 자기를 지키려고 하지 ele 않아요. não se protege. 인간 수단 방법을 쓰지 Não 않아요. usa o método humano. 전 제가 20년 전에 왔습니다. Há 20 anos atrás eu cheguei no Brasil. 내 아내와 아이 둘 데리고 왔습니다. Eu com a minha esposa, meus 2 filhos. 저희 교회에서 나를 선교사로 보낼 때에 Quando a minha missão me mandou como missionário, 아무도 아는 사람이 eu 없었어요. não conhecia ninguém aqui no 저는 Brasil. 아에로포르트 여기 과룰루스에 도착했어요. Quando eu desci no aeroporto de Guarulhos, 어디로 가야 될지, para onde eu vou? 어디서 자야 될지. Onde eu vou dormir hoje à noite? 저는 아베세대도 몰랐어요. Nem sabia falar o ABCD. 그게 내가 브라질에 온 첫날이었습니다. Foi o meu primeiro dia que eu desci aqui no Brasil. 저는 망하지 않았습니다. Mas eu não fracassei. 내가 만약에 인간 방법을 썼다면 Se eu tivesse utilizado o método humano, 망했을 거예요. teria fracassado. 저는 망하지 않았습니다. Mas eu não fracassei. 여러분 예수 그리스도를 바라보면은 Se vocês olharem para Jesus, 예수님을 바라보는 순간에 no momento que olharem para Jesus, 내게 오는 그 모든 형편을 무시할 수 있는 거예요. eu posso ignorar todas as minhas situações. 아멘. Amém? 그걸 믿음이라고 하는 Isto 거예요. eu chamo de fé. 자, 믿음은 뭡니까? O que é fé? 믿는 사람은 주가도가 없어요. Aquele que crê não é julgado. 왜요? Por quê? 예수님을 믿기 때문에 예수 안에 있기 때문에. Porque ele crê que está em Cristo 믿지 Jesus. 않는 사람은 Mas aquele que não crê, 믿지 않기 때문에 já que não crê, 곤데나성을 받는. já está condenado e julgado. 여전히 자기가 잘하려고 하고 Ele continua querendo mostrar o seu bom trabalho. 자기가 하나님을 위해서 일하려고 Ele quer fazer algo para agradar a Deus. 자기가 믿으려고. Ele quer acreditar em Deus. 그건 올바른 신앙이 아닙니다. Não é uma vida espiritual correta. 참된 신앙은 A verdadeira vida 그가 espiritual 나를 위해서 해주는 거예요. é dizer que Ele fez por mim. 아멘. Amém? 그가 나를 위해서 준비해 주는 거예요. Ele preparou por mim. 그게 참된 신앙이에요. Esta é a verdadeira vida de fé. 그래서 수고하고 무거운 짐져다 내게로 와. 내가 너 쉬게 할 Por 거야. isso ele disse: Vinde a mim todos que estáis cansados e sobrecarregados, eu vos aliviarei. 그래서 노뱀이 달린 이 노뱀은 Então essa serpente de bronze que foi pendurada representa Jesus Cristo. 그렇죠. 요한복음 3장 14절 15절에 그렇게 돼 있죠. Em João 3, 14 e 15 diz isso. 모세가 노뱀을 든 것 같이 Assim como Moisés levantou a serpente no deserto, 하리니. o Filho do Homem também seja levantado. 자, 예수를 믿게 말하면은 Se vocês crerem em Jesus, 마치 노뱀이 높이 달린 것처럼 assim como a serpente de bronze foi levantada, 그 어떤 독도 não importa qual seja o veneno, qual o pecado seja, 이길 수 있는 거예요. podemos vencer 그러니까 우리는 tudo. 이 말씀을 전해야 합니다.
Nós temos que pregar esta palavra, 자, 이 pastores. 말씀이 들어가야 사람이 변합니다. Esta palavra tem que entrar para trazer transformação. 종교인을 만들어야 되는 게 Não 아니고 devemos transformar para religiosos. 신앙인을 만들어야 합니다. Temos que transformar para homens da fé. 뭘 바라봐야 합니까? O que temos que olhar? 사람 바라보고 Não devemos olhar para o 형편 homem, 바라보고 nem para a situação. 그건 믿는 게 아닙니다. Isso não é fé, pastores. 위를 바라보는 Temos que 겁니다. olhar para o alto. 약속을 바라보고 Temos que olhar para a promessa. 하나님을 바라보고 Temos que olhar para Deus, 말씀을 믿는 para a 겁니다. palavra. 아멘. Amém. 자, 예수님도 제자들에게 이야기합니다. Jesus Cristo também disse para os seus 그리고 discípulos. 주기도문을 가르쳐 주면서 E ele ensinou a oração dominical. 하늘에서 뜻이 이루어진 것처럼 Assim como a vontade de Deus foi 땅에서도 이루어진다. cumprida nos céus, será cumprida na terra. 하나님의 뜻이 뭐였습니까? Qual foi a vontade de Deus? 첫 것은 폐하고 Remove o primeiro 두 번째 것은 세우려 하라. e estabelece o segundo. 첫 것은 뭡니까? Que primeiro é esse? 율법입니다. É a lei. 예수님이 오셔서 Jesus Cristo veio a essa terra, 율법은 완성하고 venceu a lei, 그리고 폐하고 removeu a lei 새 언약을 세우려고 e estabeleceu a segunda aliança. 새 언약이 뭐냐면은 Qual é a nova aliança? 예수님이 이렇게 이야기합니다. Jesus Cristo disse 자, assim. 여기 한번 보세요. Olhem pra 시간 cá, 좀 por 적긴 favor. 한데 Não tenho muito tempo. 염소와 송아지 필요하냐고 Não por 같이 meio. 한번 읽어볼까요? Vamos ler todos juntos? Dois 시작. já? Não por meio de sangue de bodes e de bezerros, mas pelo seu próprio sangue entrou no Santo dos Santos, uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. 아멘. Amém? 자, 그러면 하나님의 뜻이 뭐냐면은 Então, qual é a vontade de Deus? 이제 구약 시대처럼 염소와 송아지 필요 안 한다는 겁니다. Não foi como o Antigo Testamento, que era por sangue de bodes e de bezerros. 자기 피로, Agora, pelo seu próprio sangue, 예수의 피로 pelo sangue de Jesus Cristo, 영원한 속죄를 입니다. ele obteve a eterna redenção. 아멘. Amém? 그래서 예수님이 십자가에 돌아가실 때에 Por isso, quando Jesus Cristo morreu na cruz, 휘장이 찢어졌습니다. o véu foi rasgado. 제사장이 1년에 한 번밖에 못 들어갔는데 O sacerdote, na verdade, ele pode entrar uma vez por ano. 이제는 Mas agora, 아무나 a qualquer momento, 예수의 피만 힘입으면 se você estiver com o sangue de 다 Jesus 들어갈 Cristo, 수 있게 만들어. todos podem entrar no Santo dos Santos. 누구든지 Qualquer pessoa, 예수의 피만 있으면 pelo sangue de Jesus Cristo, 그 휘장을 찢어버렸기 때문에 já que o véu foi rasgado, 사단이 가장 싫어하는 게 뭡니까? Satanás, ele odeia o quê? 예수의 피예요. Ele odeia o sangue de Jesus 예수의 Cristo. 피를 이야기하면 Se eu digo pelo sangue de Jesus 아주 Cristo, 싫어해요. ele odeia isso. 오늘 이 그레고리 윌리 그레고리 가수가 오늘 노래를 불렀는데 Hoje o cantor Willie Gregory louvou a Deus. 나는 윌리 그레고리 굉장히 정말 좋아해요. Eu gosto muito do Willie Gregory. 노래를 잘하지만은 Canta bem, 예수를 이야기하고 mas ele proclama 예수 Jesus 피를 Cristo. 이야기하고 Ele fala do sangue de Jesus 십자가를 Cristo. 이야기해요. Ele fala da cruz de Cristo. 그게 가장 중요한 거예요. Isto é mais importante. 예수의 피, O sangue de Jesus Cristo. 십자가 A cruz. 그게 가장 중요한 거예요. Isto é mais importante para o cristão. 멸망당하는 사람들에게는 십자가의 도가 미련한 거예요. Para aqueles que receberam a destruição, foram aqueles que não acreditaram na mensagem da 뭐 cruz. 저런 이야기를 하는 거야? Ai, por que o pastor fica falando 딴 disso? 이야기 좀 하지. Seria melhor falar de outras coisas. 그러나 구원 얻는 사람에게는 Mas para os salvos, 하나님의 능력이라고 말해요. a mensagem da cruz é o poder de 능력이 Deus. 어디서 나옵니까? Da onde sai o 십자가. poder? Da cruz 능력이 어디서 Da onde sai o 나옵니까? poder? 예수. de Jesus. 나사렛 예수에게서 능력이 나오는 거예요. Sai de Jesus Cristo, Nazareno. 아멘. Amém? 물론 찬양도 하고 예배 Sim, no 시간에. culto nós temos o momento do 기도도 합니다. louvor, da 그러나 더 oração. 중요한 게 뭔지 압니까? Mas o mais importante é 말씀이에요. a palavra de Deus. 말씀이 들어가야 사람이 변하는 A 거예요. palavra, ao entrar, transforma vidas. 그리고 예수님은 틈만 나면 이야기를 하셨어요. Jesus Cristo sempre dizia, 그리고 늘 예수님은 새 언약에 대해서 이야기해요. sempre ele dizia da nova aliança. 너희와 세울 언약은 노발리앙사라고 말했어요. Porque isto é o meu sangue, o sangue da nova aliança. 잔을 떼면서 Ele oferecendo o cálice, 노발리앙사라고 ele 말해요. diz, esta é a nova 이것은 너희를 aliança. 위하여 흘리는 나의 피니. Isto é o meu sangue derramado por vós. 피란 말입니다. É o sangue. 그거는 예수님의 노발리앙사란 E 말이에요. Jesus Cristo diz que é a nova aliança. 그러니까 예수님이 십자가 돌아가실 때에 Quando Jesus Cristo morreu na cruz, 염소와 송아지 필요하냐 하고 não pelo sangue de bodes e de 자기 bezerro, 피로 pelo seu próprio sangue, 하나님의 뜻을 이루러 왔습니다. veio para cumprir a vontade de Deus. 머리에 Na cabeça, 가시면루관, colocaram a coroa de espinho. 양손에
nos seus dois braços, 못이 박혔어요. pregaram. 양발에 Nos seus pés, 못이 박혔어요. pregaram. 여러분이 머리로 지은 죄, O pecado que você comete pela 손으로 cabeça, 지은 죄, o pecado que você comete 가면 pela 안 mão, 되는데 pelas 지은 죄, pernas, 다 못 박아버려. tudo foi pregado. 얼마나 생각으로 죄를 많이 지었어요. Imagine quantos pecados nós cometemos 관을 só de pensar. Por isso colocaram coroa de espinho em Jesus. 얼마나 많은 손으로 죄를 짓습니까? Quantos pecados cometeram com a sua própria mão, 못을 박아버려. que pregaram a mão de 얼마나 Jesus. 많은 발이 빠릅니까? 죄 짓는데. Os nossos pés são velozes para derramar sangue. 교회 오라면은 발이 늦고, Se convida para a igreja, esses passos ficam pesados. 수아스카리아 가면 발이 빠르고. Mas se convida para uma churrascaria, esses passos ficam leves. 발이 그래요. Esses são os nossos pés. 그렇지 않습니까? Não concordam, pastores? 예, 이 몸이 그래요. Esse é o nosso 근데 corpo. 예수님은 이야기합니다. Mas Jesus Cristo disse: 다 이루었다. está consumado. 따라서 해보십시오. Repitam: 다 이루었다. está consumado. 예, Amém. 예수 이름은 Jesus, 아들을 낳으리니 darás à luz um filho 이름을 예수라 하라. e lhe porás o nome de Jesus. 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 Ele 거야. salvará o seu povo do pecado. 예수 하는 이름은 Jesus significa 구원자입니다. Salvador. 그리고 그분은 마지막에 돌아가실 때에 E ele, quando ele morreu, 다 이루었다. ele disse: está consumado. 아멘. Amém. 그가 십자가의 양쪽에 강도 2명이 같이 죽었습니다. E quando ele foi crucificado, 2 malfeitores também foram 한쪽 crucificados. 강도도 구원을 하려고 말했어요. E um malfeitor também pediu a salvação. 너도 구원하고 Salva-te a ti mesmo 구원해봐라. e depois me salve. 무슨 구원입니까? Mas que tipo de salvação ele está pedindo? 이 고통, Do sofrimento. 이 세상에서 어려움을 만나는 데서 나를 건져달라 이 말이에요. Me salve da dificuldade que eu estou passando nessa terra. 예수님은 쳐다보지도 않아. Jesus Cristo nem olhou para esse malfeitor. 오늘 얼마나 많은 사람이 교회를 나옵니까? Hoje em dia muitas pessoas procuram a igreja, 뭘 pastores. 얻으려고? O que eles querem ganhar? 복을 받으려고. Bênção. 무슨 복? Mas que tipo de bênção? 땅에서. Bênção terrena. 너도 구원하고 Salva-te a ti 나도 mesmo 구원해봐라. e me salve. 그도 구원을 달라고 Ele 했으니 também pediu a salvação. 왜 예수님은 대답을 안 Mas por que 했습니까? Jesus Cristo nem respondeu? 얼마나 많은 사람이 잘못 알고 있습니다. Hoje em dia pessoas não conhecem a salvação. 그러나 다른 한 강도는 Mas o outro malfeitor, 막 뭐락했습니다. ele repreendeu aquele outro malfeitor 그리고 예수님에게 이야기했습니다. e disse para Jesus: 손이 못이 박혀 있기 때문에 já que as suas mãos estavam pregadas, 아무것도 예수님을 위해서 해줄 수가 없어요. ele não podia fazer nada para Jesus. 그 발로 걸어가서 예수님의 땀을 닦아줄 수가 Nem 없어요. podia descer da cruz com seus pés, lavar 평생 죄를 졌어요. enxugar o suor de Jesus. 그리고 그 끔찍한 십자가에 형에 달렸습니다. Pecou a vida inteira e no último momento da cruz, 뭐라고 이야기했습니까? o que ele disse para Jesus? 예수님, Jesus, 당신의 나라에 들어갈 때 나를 기억해 주세요. lembre de mim quando entrares no paraíso. 예수님은 그를 쳐다보았습니다. Jesus Cristo olhou para ele 그리고 약속을 주었습니다. e fez uma promessa: 네가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라. hoje tu estarás comigo no paraíso. 아멘. 그가 뭘 했습니까? O que ele fez? 세례를 받았습니까? Foi batizado? 아닙니다. Não. 뭘 받았습니까? O que ele recebeu? 약속. Uma promessa. Tu estará comigo no paraíso ainda hoje. 이렇게 말했단 말이에요. Ele disse assim: 약속을 얻은 거예요. 약속. ele deu uma aliança. 그거 한 건 아무것도 없어요. Ele não fez nada. 똑같은 거리에. Estava na mesma 똑같은 distância, 형편에. numa mesma situação. 할 수 있는 거 아무것도 없었습니다. Ele não fez nada para Jesus. 그가 뭘 원했습니까? O que ele 구원. pediu? Salvação. 당신의 나라에 임할 때에 Quando entrares no reino, 나를 기억해 주십시오. lembre-te de mim. 예. 그리고 예수님은 십자가에 돌아가셨어요. Jesus Cristo morreu na cruz. 자, 옆에 있는 그 군병이 창을 갖다가 E um soldado romano foi espetar uma lança aqui na coluna de Jesus. 예수님을 도끼로 다리를 찍으려고 하니까 벌써 죽은 거예요. E quando o soldado foi dar uma machadada nos pés de Jesus, Jesus já estava morto. 그래서 옆구리에 창으로 E com a lança, 예수님 위에 있으니까 já que Jesus Cristo estava pendurado, ele espetou a coluna de Jesus. 뭐가 나왔습니까? O que saiu da coluna de Jesus? 뭐가 나왔습니까? O que saiu? 쌍기 이 아과. Sangue e água. 예수님의 옆구리에서 뭐가 나왔습니까? O que saiu aqui do lado de Jesus? 쌍기 이 아과. Sangue e água. 성경은 말합니다. A Bíblia diz:
예수님은 Jesus 둘째 아담, é o segundo Adão. 첫 번째 아담은 O primeiro Adão 아담. foi Adão, 그죠? certo, pastores? 하나님이 아담을 깊이 잠들게 했어요. Deus fez Adão dormir num sono profundo 그리고 옆구리에 갈비를 하나 뺐어요. e tirou uma das costelas de Adão. 그게 여자예요. Esta foi a mulher. 여자분들 As mulheres 여기서 나. saíram da coluna do homem. 아담에게 Para Adão. 아담은 아내가 없었어요. Adão não tinha esposa, 그죠? certo? 아담을 보니까 Deus viu Adão. 혼자 있는 거예요. Adão estava só. 하나님 보시기에 좋지 않았어. Isso não foi bom aos olhos de Deus. 그래서 아담이 이름을 지어줬어요. E deu nome a ele. 토끼, Adão deu nome: coelho, 사슴, corça, 코끼리. elefante. 한국말이 이상하지 않습니까? Não é estranho o coreano? 아담이 이름을 지어줬어요. 이렇게 이름을 지어줬어요. Adão começou a dar nome para os 근데 animais. 짐승은 Só que os animais, 아담과 마음을 나눌 수. Adão não podia compartilhar o seu coração com os animais. 여러분이 집에 가면 개하고 마음을 나눕니까? Vocês compartilham seus corações com o seu cachorro? 우리도 개가 2마리 있습니다. Na nossa igreja nós temos 2 cachorros. 잠보, Oi, Jumbo. 내가 마음이 좀 어렵다. Nossa, meu coração está tão difícil. 그렇게 합니까? Vocês 안 돼요. conversam com os animais? Não dá. 그래서 하나님은 Por isso Deus 아담을 깊이 잠들게 했어요. Deus fez Adão cair num sono profundo. 깊이 잠들었는데 Caiu num sono profundo. 하나님이 손을 넣어서 Deus colocou a mão 갈비뼈를 뺐어요. e tirou uma das costelas de Adão 그리고 살로 채워 넣었어요. e cobriu com carne. 그리고 그 갈비뼈로 여자를 만들었어요. E da costela de Adão Deus fez a mulher. 아담이 깨보니까 Quando Adão acordou, 너무 예쁜 아내가 그나. nossa, viu uma mulher muito bonita. 이는 내 뼈야. Ela é o meu osso, é a minha carne. 그때부터 아담과 하와는 하나가 된 거예요. E aí se tornou um com a mulher. 어디서 나왔습니까? Da onde ela saiu? 옆구리에서. Da costela 그럼 de Adão. 예수님은 Então, Jesus, 누가 예수님의 진정한 신분지 quem é a 압니까? verdadeira noiva de Jesus? 옆구리에서 나와야 Tem 돼. que sair aqui do lado de Jesus. 예수님의 옆구리에서 나와야 돼. Tem que sair do lado de Jesus. 예수님도 깊이 잠드셨어. Jesus Cristo também dormiu 강으로 찔렀어. e espetaram Jesus. 물과 피가 쏟아져. Saiu sangue e água. 그게 바로 예수 그리스도의 신부입니다. Esta é a noiva de Jesus Cristo. Amém. Amém. 그래서 예수님의 진정한 신부는 Então a verdadeira noiva de Jesus 물과 피 é pelo sangue e pela 예수님의 água. 옆구리에서 나와요. Saiu aqui do lado de Jesus. 물은 예수님의 말씀이고 A água representa a palavra de 피는 Deus. E o sangue 우리를 위하여 흘리신 예수 그리스도의 피를 é o 말하는 거예요. sangue da nova aliança derramado na 그래서 cruz. 성찬식 할 때 항상 이렇게 하게합니다. Por isso na Santa Ceia nós 이건 내 dissemos: 몸이야. este é o meu corpo, 이건 내 피야. este é o meu sangue. 그래서 예수님은 물과 피를 쏟으신 겁니다. Assim como Jesus Cristo derramou água e sangue. 아멘. Amém. 그리고 예수님이 사마리아인을 고칠 때에도 Quando Jesus Cristo foi curar o 선한 samaritano, 사마리아인을 이야기할 때에 quando estava falando do bom samaritano, 그에게 물과 ali 포도주와 기름을 o 부어. bom samaritano aplicou óleo e vinho. 포도주는 예수님의 피고 O vinho representa o sangue de Jesus 기름은 성령을 말하는 e o 거예요. óleo representa o Espírito Santo. 아멘. Amém. 그래서 예수님은 한 마리 어린 양으로 오신 거예요. Por isso ele veio como Cordeiro de Deus. 죄에서 사슬에서 우리를 끊으시고 Ele veio como Cordeiro. 우리에게 하나님의 의를 주시려고. Nós entregamos o pecado para ele e Jesus Cristo nos deu a justiça de 그리고 우리를 Deus. 보고 의롭다고 말하는. E ele nos diz: vós sois justos. 거룩해. Você é santo. 너는 의로워. Você é justo. 너는 죄가 없어. Você não tem mais 내가 pecado. 네 죄를 다 짊어졌어. Eu já carreguei todo o seu 오늘의 pecado. 윌리가 간다했습니다. Agora há pouco nós cantamos. Meus pecados foram perdoados 그렇게 말했습니다. Vocês louvaram, meus pecados foram perdoados. 그렇지 않습니까? Vocês perdoado Foram 과거예요. perdoados, foi no passado. 예, 그게 예수의 피의 능력입니다. Este é o poder do sangue de Jesus Cristo. 내가 어제 제가 이 동영상을 하나 이렇게 봤습니다. Ontem eu assisti um vídeo. 볼랍니까? Vocês querem ver esse vídeo? 만약에 콜라가 있는데 Por exemplo, tem uma Coca-Cola. 콜라를 뿌리피카돌 아구에다가 집어넣으면 어떻게 될까? Se eu jogo essa coca num purificador de águas, 콜라가 나올까? vai sair água?
맑은 물이 나올까? ou vai sair água limpa? 볼랍니까? Vocês querem ver esse 자, vídeo? 한번 봐주십시오. Vamos ver. Everyone knows that cola is a syrupy, sticky substance. 여기다 콜라를 It is the 집어넣습니다. last thing that Colocaram comes to Coca-Cola mind no when you think of recipiente. clean, clear water. 그리고 To showcase the performance of 필터를 the eSpring 통과합니다. system, E a está product passando engineer por is going to filtro. filter cola through the unit to simulate contaminants. 콜라가 Cola passes 들어가서 directly Entrou through the como pump and Coca-Cola. enters the eSpring unit. 분명히 As 들어갈 the 때 chamber 코카콜라가 fills, 들어갔는데 pressure Entrou rises, como and the cola Coca-Cola. is forced through 나올 the 때는 patented Mas carbon quando block sai, filter. The carbon 맑은 filter, 물이 나오는 the heart of numa the água eSpring unit, limpa. effectively filters the cola. 여러분 여기다 From 간장을 넣으면 cola 어떻게 to 될까요? clean, E se eu clear colocar water. shoyu, 간장도 물로 변합니다. também vai sair como água 여러분 limpa. 오줌을 넣으면 어떡할까요? Se eu colocar urina, 마실 수 eu posso tomar depois. 있어요. Por quê? 여러분 이 정수기는 Esse filtro, 달나라에 갈 때 사람들이 물을 많이 못 가져가니까 já que as pessoas quando vão para a Lua não podem levar água, 나사에서 이 정수기를 발견한 거예요. a NASA descobriu esse filtro. 그래서 자기가 오줌 넣고 Por isso, a própria pessoa coloca urina, 필터로 해가지고 마시는 거예요. coloca nesse filtro, depois toma água. 여러분 생각, Vocês devem pensar, nossa, 안 그래요. mas não. 맑은 물이에요. Se torna uma água limpa, 냄새 나지 않아요. não tem cheiro. 거기에 콜라를 넣든 Seja Coca-Cola, 거기에 간장을 넣든 seja shoyu, 거기 여러분 오줌을 넣든 seja a tua urina, 거기를 통과하면 se passa pelo filtro, 깨끗해지는 거예요. se torna limpo. 인간도 O ser humano 이런 걸 만들어내는데 foi capaz de descobrir esse 하물며 filtro. 예수의 피가 Porventura, o sangue de Jesus 여러분의 죄를 못 Cristo não vai 씻겠습니까? limpar o teu pecado? 흰 눈보다 더 희게 씻는 거예요. Serão tão brancos como a neve. 자, 하나만 더 보여주겠습니다. Vou mostrar mais uma coisa. 아, 다른 거예요. 다른 거. Outro vídeo. 자, 한번 보여주십시오. 자, 이게 여러분입니다. Esses são vocês. 죄가 Esse é o 들어왔어요. pecado. Jesus 예수님이 Cristo. 죄가 여러분의 마음에 O 들어왔어요. pecado entrou no teu coração. 여러분 마음이 더러워졌고 Seu coração ficou sujo. 지옥 가야 합니다. Então vai para o inferno. 예수님을 만났어요. Mas encontraram com Jesus. 예수의 피가 내 마음에 들어왔어요. O sangue de Jesus Cristo entrou no meu 내 coração. 모든 죄가 깨끗하게 씻어. Meu coração ficou tão branco como a neve. 어떤 죄도 Não importa qual pecado seja, 예수님을 이길 수는 não 없는 pode vencer Jesus Cristo. 예수 그리스도가 들어가기만 Se 하면 Jesus Cristo entrar, 어떤 것이 변합니다. não importa qual pecado 흰 seja, 눈보다 더 희게 se tornará tão branco como a neve, se tornará limpo. 아멘. Amém. 그래서 성경은 내가 피를 볼 때 넘어간다고 말합니다. Por isso a Bíblia diz: quando eu ver o sangue, 내가 딴걸 passarei. 보지 않겠다. Deus não vai ver outra coisa. 파스쿠아. O que é Páscoa? 파스쿠아가 무슨 O que 뜻입니까? significa Páscoa? 심판이 오다가 Veio o julgamento de Deus. 피가 칠해져 있으면은 Se passar um sangue 넘어가리라 na 말이야. porta, o julgamento de Deus vai passar. 어떤 재앙이든 Não importa qual 여러분 praga. 마음판에 피가 칠해져 있으면 Se na tábua do teu coração vocês passarem o sangue de 그 Jesus Cristo, 재앙은 넘어가는 거예요. essa praga vai passar. 아멘. Amém. 우리가 단기를 보냈습니다. 아프리카에. Nós enviamos um jovem para a África como 시간이 없어서 막 missionário. 넘어가는 겁니다. Não tenho muito tempo, por isso estou passando os slides. 최요한이라는 학생입니다. Esse jovem se chama João Choi. 그리고 정갈에 물렸습니다. Ele foi picado por um 하다가 escorpião. 뭐가 딱 꼬맸는데 Ele sentiu uma fisgada. 심장이 멎었고. O coração dele parou. 그래갖고서 병원을 데려갔는데 Levaram ele para o hospital. 이미 늦었습니다. Já chegou tarde. 라이베리아라고 하는 그 아프리카 병원이 아주 열악한데 Os hospitais lá da Libéria estavam numa situação muito precária 데려가라고요. e mandaram ele voltar para casa. 늦었어. Já era tarde. 심장이 3번이나 멈췄어. O coração dele parou por 3 그 vezes. 맛이 다시 또 힘빼서 상실해가지고 Normalmente tentaram recuperar, 또 살려고. salvaram, 근데 혈압이 떨어지기 시작했어. só que a pressão dele começou a cair 120에서 de 120 80, para 80 60, para 60. 또 37.5도인데 Temperatura normal vai de 36 graus, 24도까지 내려갔어. caiu até para 24 graus. 이제 죽은 거예요. Ele estava morto, 똥을 싸고 estava defecando, 오줌을 싸고 urinando. 이미 병원에서는 더 이상
do hospital já não tinha outra saída. 그 선교사님이 Mas o missionário 우리 한국에 있는 박옥수 목사님에게 전화를 했어요. ligou para o pastor Oksu Park. 목사님 큰일 났습니다. Pastor, aconteceu um grande 조용하니까 perigo. 죽어갑니다. João Choi está morrendo. 정달에 물렸습니다. Ele foi picado por um escorpião. 이제 지금 심장이 3번이 멈췄습니다. O coração dele parou 3 vezes. 이제 병원에서 데려가라고 합니다. E do hospital está mandando ele voltar para casa. 잠깐 깨었을 때 목사님 전화를 바꿔줬어. Mas quando ele acordou, ele atendeu a ligação do pastor. 요한아, João, 너 내 말 잘 들어. me escute bem, 난 João. 오늘 아침에 성경을 읽었어. Hoje de manhã eu estava lendo a Bíblia. 이사야 40장 31절에 Em Isaías 40:31 diz: 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻는다. Aqueles que esperam no Senhor renovam suas forças. 요한아, João, 여호와를 바라봐. espere no Senhor. 여호와를 앙망하면은 Se você 너에게 esperar no 새 Senhor, 힘을 주실 거야. será renovado. 내가 너를 어떻게 도와줄 수가 없어. E eu, como pastor, não posso te 내가 ajudar. 아프리카까지 갈 수도 없고. Eu não posso ir até a 지금 África. 내가 너를 도울 수는 아무도 없어. Eu não posso fazer nada 그러나 por 그 ti. 말씀을 믿어. Mas acredite na palavra. 네, 목사님. Sim, pastor. 잠이 들었어요. Ele dormiu. 너무 신기한 일이고. Aconteceu algo incrível. 분명히 죽어야 되는데. Certamente ele deveria morrer. 간호원이 말했습니다. E a enfermeira disse: 의사 선생님, Doutor, 이 사람 와보세요. 빨리 와보세요. venha logo, olha esse paciente. 혈압이 올라가기 시작했어요. A pressão dele começou a subir. 다 썩어가고 죽어갔던 이 다리가 Aquela perna que estava 그 apodrecendo. 말씀 하나만 믿었는데 Ele acreditou somente em 여호와를 uma 앙망하라. palavra. Aqueles que esperam no 새 Senhor 힘을 얻는다고. renovam as suas forças. 그 사람이 완전히 살아나 버렸어요. E realmente ele sobreviveu. 지금 어디 가든지 자기가 하나님 앞에 간증하고 E hoje, em qualquer lugar que ele vai, ele testemunha a maravilha de Deus. 지금은 결혼을 해가지고 Ele se casou 아주 이 미국 서부에서 선교사로 일하고 있어요. e está trabalhando como missionário nos Estados Unidos. 하나님을 바라보면은 Se vocês esperarem no Senhor, 예수의 피가 se o sangue de Jesus Cristo 우리 마음의 모든 죄를 sobre todos os nossos pecados, 저주를 maldição, 다 떠나가게 만들어요. expulsou tudo do nosso coração. 우리가 오늘 여러분과 함께 할 수 있는 너무 행복하고요. Estou muito feliz por estarem com vocês. 또 기회가 되면 또 여러분과 함께 또 이런 모임을 갖고 싶습니다. E eu quero ter mais oportunidade para estar conversando com vocês. 시간이 많이 지나서 좀 그렇지만은 Já passou bastante tempo, pastores. 우리에게 하나님이 계셔서 너무 감사해요. Eu agradeço porque Deus está conosco. 여러분이 하는 일들 속에 또 하나님의 능력이 나타나고 일하시게 되길 Eu 바랍니다. creio que Deus vai manifestar no teu ministério e na tua vida. 감사합니다. Obrigado. 드리겠습니다.